Olá, gente! Você vai ficar conhecendo a partir de agora a cidade de João Dourado. É mais uma cidade na região de Irecê. É a cidade de João Dourado, o município é um grande produtor de cebola. Vamos aí, é uma cidade muito organizada aqui em nossa região, aqui em nosso sertão da Bahia. Então acompanhe esse vídeo, acompanhe aí, pois vamos dar uma volta por algumas ruas dessa localidade. Vai deixando aquele like para nós. Quem não é inscrito, se inscreva. Olha aí, essa cidade. Você que porventura é daqui da região e mora em outros estados, reveja aí mais uma cidade aqui, João Dourado. E você porventura que for aqui de João Dourado e mora fora, reveja sua localidade e mata a saudade. Sertão da Bahia que nós mostramos. Lhe dando essa carona para você conhecer mais uma cidade. É como eu falo aí, eu sempre falo. Onde você não pode ir, eu vou e levo até você. Você contemplando aí através de sua telinha. Pegando essa avenida aqui. Uma avenida bem extensa aqui. Vamos aí, acompanhe. É isso aí. É uma manhã de sol aqui em nossa região. Em nossa região de Irecê. Localizada no estado da Bahia. Estarei de volta com todos vocês já no final deste vídeo. Então, não saia daí. Fique aí com essas imagens.
E é isso aí, já estou de volta aqui, apresentando para todos vocês aí a cidade de João Dourado. É a terra da cebola sendo mostrado para o Brasil e o mundo. Aqui tem galpões de cebola e tem as roças aí de cebola. Como ali no município de Lapão tem os galpões, muitos galpões de cebola, ali é de cenoura, gente. Aliás, ali é a terra da cenoura, Lapão, tem vários plantios de cenoura. E aqui, João Dourado, forte é a cebola. Tchau, gente.